A vida na roça. No interior simples, cercado por montanhas e plantações, vivia a família Souza. O pai acordava antes do sol nascer. A mãe preparava o café no fogão a lenha. Os filhos corriam descalços pela terra molhada da manhã. Era uma vida simples, sem luxo, mas cheia de união. O barulho dos galos era o despertador. O cheiro da terra molhada era perfume. Eles tinham pouco dinheiro, mas tinham paz. A crise. Um ano difícil chegou. A seca castigou a plantação. A colheita foi fraca. As dívidas começaram a bater à porta. O pai tentou manter a esperança, mas uma noite, sentado na varanda de madeira, ele disse: "Talvez seja a hora de tentar algo novo." A ideia parecia assustadora: mudar para a cidade. A decisão: venderam alguns móveis, guardaram roupas em caixas simples, colocaram tudo na carroceria de um caminhão antigo. A mãe chorou ao fechar a porta da casa onde viveram tantos anos. Os filhos estavam divididos entre medo e curiosidade. A estrada de terra parecia longa demais. O primeiro impacto. A cidade parecia outro mundo. Prédios altos, carros por todos os lados, barulho constante. O menor filho tapou os ouvidos. Aqui nunca fica em silêncio? Eles alugaram uma casa pequena em um bairro simples. Nada de quintal grande, nada de céu estrelado visível. Tudo parecia apertado. Novos desafios. Os filhos começaram na escola da cidade. Sofreram zombarias pelo jeito simples de falar, pelas roupas modestas. O pai conseguiu emprego como ajudante de obra. A mãe começou a vender bolos caseiros para os vizinhos. Era difícil, mas eles não desistiam. A quase desistência uma noite, o pai voltou para casa cansado. O dinheiro mal pagava o aluguel. A mãe perguntou: "Será que erramos?" O silêncio na sala parecia pesado, mas o filho mais velho disse: "Pai, na roça a gente plantava e esperava. Aqui também é assim." Aquelas palavras reacenderam algo. A virada. Os bolos da mãe começaram a fazer sucesso. Uma padaria local quis revender. O pai aprendeu novas habilidades na construção e foi promovido. Os filhos melhoraram na escola. A cidade começou a deixar de ser inimiga. O sonho floresce anos depois. Eles compraram a própria casa. Não era no campo, mas tinha um pequeno quintal. O pai plantou uma árvore ali, para nunca esquecermos de onde viemos. A família entendeu algo poderoso. Não importa onde você planta, se houver união, fé e perseverança, a colheita vem. A vida na roça. No interior simples, cercado por montanhas e plantações, vivia a família Souza. O pai acordava antes do sol nascer. A mãe preparava o café no fogão a lenha. Os filhos corriam descalços pela terra molhada da manhã. Era uma vida simples, sem luxo, mas cheia de união. O barulho dos galos era o despertador. O cheiro da terra molhada era perfume. Eles tinham pouco dinheiro, mas tinham paz. A crise. Um ano difícil chegou. A seca castigou a plantação. A colheita foi fraca. As dívidas começaram a bater à porta. O pai tentou manter a esperança, mas uma noite, sentado na varanda de madeira, ele disse: "Talvez seja a hora de tentar algo novo." A ideia parecia assustadora: mudar para a cidade. A decisão: venderam alguns móveis, guardaram roupas em caixas simples, colocaram tudo na carroceria de um caminhão antigo. A mãe chorou ao fechar a porta da casa onde viveram tantos anos. Os filhos estavam divididos entre medo e curiosidade. A estrada de terra parecia longa demais. O primeiro impacto. A cidade parecia outro mundo. Prédios altos, carros por todos os lados, barulho constante. O menor filho tapou os ouvidos. Aqui nunca fica em silêncio? Eles alugaram uma casa pequena em um bairro simples. Nada de quintal grande, nada de céu estrelado visível. Tudo parecia apertado. Novos desafios. Os filhos começaram na escola da cidade. Sofreram zombarias pelo jeito simples de falar, pelas roupas modestas. O pai conseguiu emprego como ajudante de obra. A mãe começou a vender bolos caseiros para os vizinhos. Era difícil, mas eles não desistiam.
A quase desistência uma noite, o pai voltou para casa cansado. O dinheiro mal pagava o aluguel. A mãe perguntou: será que erramos? O silêncio na sala parecia pesado, mas o filho mais velho disse: pai, na roça a gente plantava e esperava. Aqui também é assim. Aquelas palavras reacenderam algo. A virada. Os bolos da mãe começaram a fazer sucesso. Uma padaria local quis revender. O pai aprendeu novas habilidades na construção e foi promovido. Os filhos melhoraram na escola. A cidade começou a deixar de ser inimiga. O sonho floresce anos depois. Eles compraram a própria casa. Não era no campo, mas tinha um pequeno quintal. O pai plantou uma árvore ali, para nunca esquecermos de onde viemos. A família entendeu algo poderoso. Não importa onde você planta. Se houver união, fé e perseverança, a colheita vem. A vida na roça. No interior simples, cercado por montanhas e plantações, vivia a família Souza. O pai acordava antes do sol nascer. A mãe preparava o café no fogão a lenha. Os filhos corriam descalços pela terra molhada da manhã. Era uma vida simples, sem luxo, mas cheia de união. O barulho dos galos era o despertador. O cheiro da terra molhada era perfume. Eles tinham pouco dinheiro, mas tinham paz. A crise. Um ano difícil chegou. A seca castigou a plantação. A colheita foi fraca. As dívidas começaram a bater à porta. O pai tentou manter a esperança, mas uma noite, sentado na varanda de madeira, ele disse: talvez seja a hora de tentar algo novo. A ideia parecia assustadora. Mudar para a cidade. A decisão: venderam alguns móveis. Guardaram roupas em caixas simples. Colocaram tudo na carroceria de um caminhão antigo. A mãe chorou ao fechar a porta da casa onde viveram tantos anos. Os filhos estavam divididos entre medo e curiosidade. A estrada de terra parecia longa demais. O primeiro impacto. A cidade parecia outro mundo. Prédios altos, carros por todos os lados, barulho constante. O menor filho tapou os ouvidos. Aqui nunca fica em silêncio? Eles alugaram uma casa pequena em um bairro simples. Nada de quintal grande, nada de céu estrelado visível. Tudo parecia apertado. Novos desafios. Os filhos começaram na escola da cidade. Sofreram zombarias pelo jeito simples de falar, pelas roupas modestas. O pai conseguiu emprego como ajudante de obra. A mãe começou a vender bolos caseiros para os vizinhos. Era difícil, mas eles não desistiam. A quase desistência uma noite, o pai voltou para casa cansado. O dinheiro mal pagava o aluguel. A mãe perguntou: será que erramos? O silêncio na sala parecia pesado, mas o filho mais velho disse: pai, na roça a gente plantava e esperava. Aqui também é assim. Aquelas palavras reacenderam algo. A virada. Os bolos da mãe começaram a fazer sucesso. Uma padaria local quis revender. O pai aprendeu novas habilidades na construção e foi promovido. Os filhos melhoraram na escola. A cidade começou a deixar de ser inimiga. O sonho floresce anos depois. Eles compraram a própria casa. Não era no campo, mas tinha um pequeno quintal. O pai plantou uma árvore ali, para nunca esquecermos de onde viemos. A família entendeu algo poderoso. Não importa onde você planta. Se houver união, fé e perseverança, a colheita vem. A vida na roça. No interior simples, cercado por montanhas e plantações, vivia a família Souza. O pai acordava antes do sol nascer. A mãe preparava o café no fogão a lenha. Os filhos corriam descalços pela terra molhada da manhã. Era uma vida simples, sem luxo, mas cheia de união. O barulho dos galos era o despertador. O cheiro da terra molhada era perfume. Eles tinham pouco dinheiro, mas tinham paz. A crise. Um ano difícil chegou. A seca castigou a plantação. A colheita foi fraca. As dívidas começaram a bater à porta. O pai tentou manter a esperança, mas uma noite, sentado na varanda de madeira, ele disse: talvez seja a hora de tentar algo novo. A ideia parecia assustadora. Mudar para a cidade.
A decisão: venderam alguns móveis, guardaram roupas em caixas simples, colocaram tudo na carroceria de um caminhão antigo. A mãe chorou ao fechar a porta da casa onde viveram tantos anos. Os filhos estavam divididos entre medo e curiosidade. A estrada de terra parecia longa demais. O primeiro impacto. A cidade parecia outro mundo. Prédios altos, carros por todos os lados, barulho constante. O menor filho tapou os ouvidos. Aqui nunca fica em silêncio? Eles alugaram uma casa pequena em um bairro simples. Nada de quintal grande, nada de céu estrelado visível. Tudo parecia apertado. Novos desafios. Os filhos começaram na escola da cidade. Sofreram zombarias pelo jeito simples de falar, pelas roupas modestas. O pai conseguiu emprego como ajudante de obra. A mãe começou a vender bolos caseiros para os vizinhos. Era difícil, mas eles não desistiam. À quase desistência, uma noite, o pai voltou para casa cansado. O dinheiro mal pagava o aluguel. A mãe perguntou: será que erramos? O silêncio na sala parecia pesado, mas o filho mais velho disse: pai, na roça a gente plantava e esperava. Aqui também é assim. Aquelas palavras reacenderam algo. A virada. Os bolos da mãe começaram a fazer sucesso. Uma padaria local quis revender. O pai aprendeu novas habilidades na construção e foi promovido. Os filhos melhoraram na escola. A cidade começou a deixar de ser inimiga. O sonho floresce anos depois. Eles compraram a própria casa. Não era no campo, mas tinha um pequeno quintal. O pai plantou uma árvore ali, para nunca esquecermos de onde viemos. A família entendeu algo poderoso. Não importa onde você planta, se houver união, fé e perseverança, a colheita vem. A vida na roça. No interior simples, cercado por montanhas e plantações, vivia a família Souza. O pai acordava antes do sol nascer. A mãe preparava o café no fogão a lenha. Os filhos corriam descalços pela terra molhada da manhã. Era uma vida simples, sem luxo, mas cheia de união. O barulho dos galos era o despertador. O cheiro da terra molhada era perfume. Eles tinham pouco dinheiro, mas tinham paz. A crise. Um ano difícil chegou. A seca castigou a plantação. A colheita foi fraca. As dívidas começaram a bater à porta. O pai tentou manter a esperança, mas uma noite, sentado na varanda de madeira, ele disse: talvez seja a hora de tentar algo novo. A ideia parecia assustadora. Mudar para a cidade. A decisão: venderam alguns móveis, guardaram roupas em caixas simples, colocaram tudo na carroceria de um caminhão antigo. A mãe chorou ao fechar a porta da casa onde viveram tantos anos. Os filhos estavam divididos entre medo e curiosidade. A estrada de terra parecia longa demais. O primeiro impacto. A cidade parecia outro mundo. Prédios altos, carros por todos os lados, barulho constante. O menor filho tapou os ouvidos. Aqui nunca fica em silêncio? Eles alugaram uma casa pequena em um bairro simples. Nada de quintal grande, nada de céu estrelado visível. Tudo parecia apertado. Novos desafios. Os filhos começaram na escola da cidade. Sofreram zombarias pelo jeito simples de